So here I am, I'm right back at it again, just like you've always been. Eu esqueci o resto. É isto, estamos aqui indo em direção ao Complexo Ancestral para fazer a quarta missão da segunda relíquia. Enquanto eu estava fazendo microgerenciamento, apareceu a invasão da colmeia mortífera. 37 gigafanhotos atacando aqui a nossa base. Pode deixar que eu vou lidar com essa invasão de gigafanhotos em off. E também vou fazer a quest da relíquia em off para a gente não perder o tempo de gameplay aqui. Vamos atrás de acelerar as coisas. É isso aí. Se você tá gostando da série, não esquece de deixar o like. Apoie o canal financeiramente se você puder. Se não puder, assistindo os vídeos, porque o pessoal tá me abandonando já. Se você tá aí assistindo, muito obrigado. O apoio é imprescindível. Eu nunca usei essa palavra. Falta muito, só que quem sabe a gente consegue. Vamos lá. É isto. Nos defendemos. Já terminei aqui de eliminar todos os gigafanhotos. E também já fiz a quest da relíquia. Tava pegando fogo e tamo vazando. Tamo vazando aí, ó. Foi-se embora. Agora tem umas coisinhas pra gente fazer. Eu tenho que trocar a saúde do Oliver. Ele perdeu o braço, perna e o dedo ali. Tem o Galen aqui, que é, na verdade, uma mulher. Ela vai servir de barriga de aluguel. Ainda vai faltar um braço. Eu já tenho, que eu tirei, né? Eu já tenho perna e um braço aqui. Então, já vou fazer a cirurgia com o abelhudo. E além desse braço, eu vou aproveitar e botar um implante. Eu tenho um coração biônico aqui. Aproveita e já coloco no Oliver também. E aí depois eu vou até usar Intel para pegar intensificador de cicatrização, que é bom, e coagulador, que também é bom para combatentes. Tá aí, missão completa. Vou já aceitar a próxima quest, que é aqui, uma aldeia de adoração. Depois eu vou lá e traz o Oliver e traz a Mari. Já vamos fazer a troca de saúde aqui. Com licença, do Oliver com Galen. Beleza. Oliver agora tá só sem um braço, pegou acúmulo tóxico. E a Gali tá sem braço, perna e dedo. É isso aí. E o próximo passo é implantar o braço no Oliver e já botar também o coração biônico. Bota essa cirurgia aqui. Oliver, deita aqui na mesa de cirurgia, porque a chance de sucesso é maior por ser mesa cirúrgica. É melhor até do que a cama do hospital, excelente, olha lá, 132. A mesa de cirurgia é 149. Serve só pra cirurgia, porque descanso e imunidade é tudo ruim. É só pra cirurgia mesmo. Isso aqui é de que mod, hein, velho? É do Vanilla Furniture Expanded Medical Module, o módulo médico. Vai lá, Oliver, deita. E a Abelhudo já vem aqui e se prepara pra fazer a cirurgia. Vamos fazer as duas, com medicina boa. É isto. Vai lá, Abelhudo. Faz tudo. E nós estamos com muitos colonos pra chegar na base. Novos bebês, novos filhotes, insetinhos, mirim. Eu tô sendo muito redundante. A gente vai pegar aqui o abelhudo e vamos botar para ele preencher, porque tem risco de bioinanição. É quando falta nutrição, sem energia, sem alimento, o embrião vai morrendo, né, velho? Então a gente tem que alimentar ele. Como não tá no automático, não tem alguém preocupado com isso, aí fica um pouco difícil. Vou até mudar aqui no trabalho depois para colocar mais pessoas para cuidar de auxílio. Porque essas pedrinhas, elas não fazem toda a função de auxílio. Elas só fazem carregar coisas. Aqui a Mika. Ela só tá vagando. Mas essas coisas só faz carregar. E além dos embriões, eu também tô com parasita na libélula. Já tá sério, 63%. Foi um parasita da Antônia, né, velho? O próximo que vai ser da linhagem do Vespão, eu nem sei. Eu nem sei. É no Espraca. Depois, quando o Espraca crescer, ele vai lá e dá uma mordidinha em mais alguém pra implantar parasitas. Eu vou pegar uns prisioneiros. Esqueci de falar. Porque eu já tô planejando em ir na aldeia da adoração e tentar derrubar alguns caras. E aí, vou tentar trazer esses prisioneiros. Tanto pra retirar genes, se for possível, como também pra usar de barriga de aluguel. Aí tem que ser feminino. Dando continuidade ao nosso avanço, já vou fazer uma caravana aqui pra ir na aldeia de adoração, pra fazer a quest. Vai o Vespão, vai o Everton e quem mais? O Rino. Vespão, Rino e o Everton, acho que tá bom. Vamos lá tentar trazer o máximo possível de prisioneiros. Pelo menos uns dois, pra mim tá de bom tamanho. Vai lá. E a nave já tá chegando também. Tivemos a invasão de Penovador, mas foi na segunda base. Beleza. Eu vou ter que mandar alguém pra defender. Pra fazer tipo um ritual da adolescência pra vida adulta, vamos mandar alguém jovem, sozinho, como se fosse a sua missão de treinamento. Vai ser o Michael Douglas com 12 anos. Vai. Vai ser ele. Vamos lá. Michael Douglas vai ter
a sua prova, a transição de jovem a guerreiro. Vai ser bem difícil, vamos torcer para que ele não entre em combate direto e faça a função de executar do mod. Se ele conseguir derrubar o inimigo, já tá ótimo. Então, vamos lá. Cruzem os dedos pelo Michael Douglas, vamos torcer por ele. Ah, e uma coisa, tem um dromedário louco aqui nessa base. Então, já ajudou porque o inimigo vai ficar fraco, né? Já perdeu saúde aqui. O que é bom pro Michael Douglas, já fez um equilíbrio de forças. É o handicap que a gente chama. Chegou, aqui está o Michael Douglas. Vamos lá lidar. O cara já tá fazendo zoeirinha, velho. Tá destruindo aqui a nossa base, batendo na porta. Vai destruir ela. Só que agora ele vai em direção a nós, sim. E ele ficou bem fragilizado, 58% de saúde. O dromedário não teve a mesma sorte. F. Agora vem Michael Douglas. Isso aqui vai ser difícil, hein, velho. Vou ter que alinhar, pela minha experiência. Porque senão, se for na diagonal, não acontece a função executar. Então fica aqui, ó, alinhado. Aqui, ó. Beleza. Agora vamos lá, já botar o executar. Foi. E machucou só. F. Não morre, fi. Nu. Boa, Michael Douglas. Então, Michael Douglas passou no ritual e venceu. Ele tem um olho brilhante. Eu até esqueci desse detalhe, velho. É o olho com um Glowing Arcotech Eyes. Ele herdou de felino. Tava guardado no DNA descendente do Vespão. Então, tem muita coisa guardada. Boa, Michael Douglas. Carrega essas coisas aqui. E eu já vou fazer a caravana pra gente voltar logo mais. Ele não pode ficar aqui muito tempo porque ele é uma criança de 12 anos. Agora um guerreiro. Parabéns pro Michael Douglas. Voltando aqui na base, a gente tem o Oliver que já fez as cirurgias. Deu certo as duas. Ele tá com o braço, tá inteiro. E também tá com o coração biônico que tem eficiência 125%. O que é bom pra ele, além desse coração, o pulmão desintoxicante. Porque tudo isso aumenta o movimento, tá lá. Respiração do pulmão. A eficiência vai para 110% e como é um pulmão só um lado, fica 105 ali, respiração 105, porque é só um pulmão. Se fosse os dois, aí seria 110. E também bombeio de sangue 125%, que é a eficiência do coração. Ali também diz que o movimento tá ruim por causa da anestesia, isso afeta a consciência, e também a glândula de pele de pedra afeta o movimento, multiplica por 85%. Então, o coração biônico e o pulmão desintoxicante tá dando uma counterada ali, pra ele não ficar tão lento. Mas lembrando, o Oliver já tem bons bônus de velocidade. Ele é corredor e também ele tem um gene de corredor rápido. Então, ele tem um bônus flat, base, de 0.6. E as porcentagens agem sobre esses valores. Na maioria das vezes. Geralmente, os cálculos podem ser diferentes. Depende das coisas. Eu não vou também explicar muita coisa, mas vocês estão ligados que depende das coisas. Então, enfim. Ah, eu esqueci de falar. Essa reforma que eu tô fazendo no laboratório é pra liberar espaço e eu botar mais bancos de genes aqui, ó. E juntar tudo também com o extrator. Vai ficar tudo no mesmo cômodo e não separado por paredes. Eu também vou trocar essas portas aqui por porta de quitina, porque é mais resistente. Então é melhor, né? Já que eu tenho prisioneiros aqui que podem ficar loucos. A Gali, por exemplo, que eu não terei a coluna ainda. Mas tá sem perna, então é fácil derrubar ela. Ah, e tem outra coisa, na verdade. Eu vou colocar o xenótipo na Gali, então ela vai pegar o farm que tem o calma mortal. Ela não vai se revoltar, então pode ficar em pé, andando de boa. E aí eu vou colocar mais coisas aqui que eu liberei. Desaceleração de doenças, porque eu não quero que as barrigas de aluguel fiquem doentes. Quer dizer, se ficar, pelo menos que se trate rápido. Então desacelerar doenças é bom. E eu posso colocar outras coisas, por exemplo, psiquicamente sensível. Eu posso usar skill e elas vão ser sensíveis. As skills psíquicas. De derrubar, de palavra de não sei o que, de alegria, de qualquer coisa. Qualquer coisa que eu possa usar com a Leta, com a Mari. Que tem mais essas skills de controle. Controle de danos, vamos falar assim. Eu vou montar aqui um farm 2.0. E vamos implantar na Gali. O do Rino já ficou pronto. Vou ter que esperar ele chegar, porque ele foi na caravana da aldeia de adoração. É isto, pessoas. Eu já fiz a quest da relíquia. Eu quis adiantar, então eu fiz logo aqui em off. Derrubei dois abelhas aqui. Na verdade, duas abelhas feminino. Então, são duas barrigas de aluguel. Já vou fazer a caravana. Inclusive, eu tô fazendo no time certo. Eu voltei no time certo. 2 segundos até que os inimigos cheguem. Então, se eu der play, F. Chega a invasão e eu tenho que lidar com ela. Não consigo sair. Vamos logo reformar a caravana e vamos voltar para a base. Levar as duas prisioneiras e levar tudo que for possível. Eu vou levar aqui essas coisas. E aí, GG, né, velho? Tá bom assim. Levei cadeira e comida. Missão completa. Agora é só achar a relíquia. Opa! E também apareceu a missão do Deserted Dead Drop, que são
as coisas que eu pedi dos desertores. Intensificador, cicatriz, azazão e coagulador. Vou fazer uma caravana. Pode ser só uma pessoa. Será que o Márcio Luiz pode ir? Pode, pode. Ele carrega até 75 quilos. Como a gente só vai pegar as coisas e voltar, uma pessoa é suficiente. Então vai lá e leva um pouquinho mais de refeição. Vai-se embora. Muita gente fazendo missão, velho. Beleza, eu voltei aqui só pra atualizar vocês, porque eu tô fazendo um microgerenciamento. Desde o início do episódio, se passaram 2 dias, não foi muita coisa, só que aconteceu muita coisa. Então, eu voltei aqui só pra falar que eu vou preencher o tanque de crescimento com o embrião do Rhino e da Everett. Eu vou até trabalhar mais em off pra eu conversar menos e fazer o que tem que ser feito aqui pra os embriões não morrerem. Porque já tá faltando nutrição aqui, velho. Eu tenho que ficar lembrando e colocar. Se eu ficar conversando muito, eu me esqueço. E Márcio Luiz chegou aqui no deserto de Drop pra gente levar o intensificador e o coagulador. Antes de sair, vou caçar uma iguana que tá por aqui. Ó lá. Já é comida pra levar pra base, né? É isso aí. E como o Márcio Luiz tem mochila, ele pode carregar muita coisa, inclusive até urnas que estão aqui. Antes dele sair, eu botei até pra ele carregar mais comida do que o normal, pra poder fazer a viagem de boa. Vamos lá, vamos voltar. E a caravana do Rhino chegou. Quando ele descarregar o inventário, ficar bem de humor, aí a gente implanta o xenótipo dele, que é o Rhinoink. Vamos ver ele com asa de morcego. Vai ser engraçado. Ah, e teve um comentário que me lembrou bem que a gente não fez essa estrutura de ferro pra ver o Minion de pedaço de escória de aço. Então deixa eu testar aqui. Léo ainda tá com um bom calor neural, uma boa folga. Vamos ver o que é que vai ser. Tá aí. Projeto de aço. Eu não sei que nome eu coloco, velho. Eu vou botar aqui Steel Legend. Placa mãe. Eu vou botar Steel Legend. Tá aí, ó. Ele é bom de combate, velho. Eu sei que ele é bom de temperatura porque é simplesmente aço. E o dano, o DPS é 3.7. Uma boa resistência a calor e cortante. Razoável. Pô, da hora, hein, velho. Penetração da armadura 18. Gostei desse bicho. Gostei. Só que eu acho que ele não carrega nada, né? Ele não vai trabalhar. Mas vai servir de proteção pro Léo Eda. Então tá bom. E é uma criatura bem engraçada, velho. Bem engraçada. Eu gostei dela. Tá aí o Steel Legend. Se o Léo Eda aumentar o calor neural, a gente faz mais. Como a base está de boa, tá tranquilinha. O único problema é que a Antônia e a Leita saíram no tapa. Só foi isso. Ah, e já tô com os prisioneiros aqui. Mas eu quero fazer isso. É por isso que eu voltei aqui pra falar com vocês. Vai lá, omissão de meditação pro Love. Pra ele ganhar mais um nível Psycaster. E a gente se aproximar da skill que rejuvenesce. Essa skill que eu quero. Porque essa skill vai servir pra usar na Leita. Pra ela ficar mais jovem. Já que ela vai usar muito a skill de omissão de meditação. Essa mesma que o Love usou. Pra desbloquear mais coisas. Eu tô vendo ali que o caminho melhor pra eu rejuvenescer, que é esse aqui da direita, hora invertida, eu vou ter que pegar esse omitir criação primeiro. Pra depois pegar o passe temporada. E aí eu consigo hora invertida. Esse omitir criação, a gente acelera o tempo que uma coisa é feita. Qualquer coisa, tá ligado? Se eu tô construindo esse banco de genes e boto o Oliver pra começar a construir, eu uso a skill do Oliver, do Love, de omitir criação, e aí ela é concluída, como se o Oliver tivesse terminado de trabalhar com ela. Mas tinha que ter alguém iniciando, pelo que eu entendi na explicação. Aí outra coisinha, o Love usou essa skill de meditação, então ele ficou mais velho, envelhece pra poder aumentar o nível Psycaster. Só que eu tô mirando no rejuvenescimento, então depois a gente vai reverter isso, quando liberar a skill de hora invertida. Ah, uma coisinha bem legal que eu fiz aqui, esqueci de falar pra vocês, mas é importante porque é usar as skills ao seu favor. Quando eu teve o ataque aqui dos insetos, eu peguei a Mari, usei a skill de cristal de gelo nesse local aqui, e aí a temperatura caiu abaixo de zero, tá em -1. Então, os bichos que morreram aqui, gigafanhoto, já tá refrigerado. Vai apodrecer em 3.1 dias, segurou por mais tempo. A esse ponto, já deveria ter apodrecido. Só que como a temperatura caiu aqui, e consequentemente lá fora tá 7 graus também, então tá segurando esses externos. Mas fazendo isso, deu pra eu pegar tudo que tava aqui, e o abeludo inclusive já fatiou tudo, velho.
E deixa eu pegar aqui o Xeno Germinador do Rhino. Achei, no meio das coisas e tudo. Vamos já implantar nele. Será que vai dar bom? Dá bom. Dá pra implantar de boa. Menos 5, é isso aí. Vai lá. Vai lá. Inclusive, depois eu posso até fazer mais uma fertilização de óvulo. Tem que esperar alguém renovar o óvulo pra eu poder criar esse embrião depois. Porque tem um cooldown depois que você extrai o óvulo, né, velho? E vamos lá. Abelhudo faz a cirurgia aqui no rino pra implantar o Xeno Germinador Rhinoink. Muita coisa acontecendo, velho, neste episódio. E olha que nem passou muito tempo. 3 dias apenas. Só que tá frenético. É isso aí. Deixa o like. Cadê Rhino? Cadê? Tá aí. Pegou o Rhinoink. E ele tá com um piscamento lento, que já é melhor do que o surdo. Substituiu. Corredor rápido, asas de morcego, pele azul, nariz de porco e o horrível construção. A eficiência metabólica ficou menos 3, velho. Então dizia que ficaria menos 5. Eu perdi a asa leve, foi por isso. Deu um bugzinho de retirar a asa leve. Tava considerando que ele não perderia isso, mas ele perdeu. Realmente, essa asa leve tá bugando um pouquinho com essas outras asas do outro mod do Afogênesis. Essa asa leve vem do Russard. É a mesma coisa que aconteceu com o Love, inclusive. Tá menos 3, ó. Ele tem asa leve e também calculou como se fosse menos 5 na eficiência metabólica. Menos 5 é o limite. Beleza, eu vou tentar trabalhar de novo pra aproveitar esse menos 2 de folga que eu tenho. Mas por enquanto vai ser isso aí. Tá bom. E aí, quando ele acordar, eu vou tentar fazer romance com a Leta. Porque eu quero que o Rhino forme casal com a Leta. Vamos tentar fazer depois. Tem que lembrar disso. Tá anotado aqui, tomara que eu lembre. É muita coisa pra fazer ainda. O parasita da libélula tá em 79%. E deixa eu ver os embriões aqui. Tá com nutrição e tá com nutrição. Tempo de crescimento do embrião da Everett e do Rhino, 8.5 dias. E esse aqui vai nascer hoje. O embrião de Tony, a vampira doidona lá. E o abelhudo. Mais uma pessoa pra nascer. Inclusive eu já vou atualizar a lista aqui de apoiadores, de membro, Pix, assinatura, Live Pix. Quanto mais apoio, a planilha ranqueia você mais pra cima, né? Se você tá com assinatura ativa também, tem certos cálculos aqui que são feitos. Sem falar também que eu já liberei pra todo mundo poder entrar na série, porque eu fiz essa série especial pra muita gente poder entrar mesmo. Mas lembre-se, tem concorrência. Apareceu um comerciante de produtos variados e pra facilitar minha vida eu comprei combustível químico, medicina e componente avançado. É isso aí, velho. Foi basicamente isso. Vou pagar o cara 1.660, ainda vai sobrar uma boa quantidade de prata, uns 7.000. Tá safe. Beleza, duas coisinhas aconteceram aqui. Ainda faltam umas 10 horas pra nascer o embrião. E eu já olhei na lista aí quem é o próximo. Deixa eu ver aqui, ó. Michael Douglas cresceu. Ele pegou skill de cultivo. Ah, e tem um traço de resistente que vai ser muito bom. Ele já é ágil. Pegando resistente vai ficar melhor ainda pro combate corpo a corpo. Boa, Michael Douglas. Tá aí, ó. Fez aquele ritual e conseguiu o traço de resistente. Que é um traço pra combatente mesmo. Corpo a corpo melee. Beleza. O ruim foi esse skill de cultivo. Não vai ser muito útil pra ele, mas quem sabe ele consegue passar do menos 8. Tem que aprender 8 de skill pra chegar no 0 a 0. Eu posso também implantar algum gene que favoreça ele, mas eu acho que é difícil, né? Porque ele já tem menos 8 de eficiência metabólica. Ele já tá bem roubado pra o lado positivo, assim, digamos. E por causa do pouco sono aqui, que é absurdo. Ele dorme pouco. É, então talvez ele fique com essa skill aí sem uso. E apareceu também uma quest aqui do Império. Do Império não, dos Desertores pra atacar o Império, um comboio do Império. Eu tenho que chegar lá e detonar. Tá bom, eu ganho 30 de Intel, 4 campeão, 1 catafrata, 3 janissário e 3 soldados. Daria pra fazer, só que o reino tá acamado, velho. 30 de Intel seria muito bom. E eu acho que eu vou fazer mesmo. Deixa eu aceitar isso aqui. Eu tenho 5 dias pra fazer a quest, então tá safe. É muito tempo, mais do que eu esperava. E tá longe não, tá longe não. A caravana do Márcio Luiz ainda tá chegando. Inclusive, o bebê embrião vai nascer antes dele chegar. Pra você ver como as coisas estão acontecendo muito rápido, em pouco tempo. Esse episódio tá frenético. Vanildo se tornou um adulto. Deixa eu ver o que é que ele pegou. Fabricação. Eu tô precisando muito de pessoas com fabricação, velho. Inclusive, eu posso até trabalhar aqui no xenótipo pra tirar esse horrível fabricação e colocar outra coisa. Mas aí eu tenho que piorar ainda mais o Vanildo. Vamos ver se a gente consegue. Porque mais um pra ajudar Abelhudo e Rhino. Que são os únicos fabricadores. O Love também é, e a Antônia também, só que eles fazem outras coisas, né? O Love, principalmente, ele medita e também pesquisa. Mas eu posso focar em fabricação com ele um pouco. Porque fabricação serve pra até fazer combustível químico. Eu vou ver, vou pensar o que é que eu faço. Mas é a única coisa que eu posso pegar. E fora isso, o menos ruim é o sede de sangue.
que não é lá essas coisas, mas ele gosta de machucar as pessoas. Vagaroso, assombrosamente feio e fascino químico, óbvio que eu não vou pegar. Então o Vanedo ficou um pouco estranho, mas é isso aí. Pelo menos ele é um aprendiz rápido e trabalhador árduo. Ele é brabo da cozinha, inclusive tem implantado o gastroanalisador que faz com que ele cozinhe mais rápido. E ele também é brabo do social, tá no 20 já. Melhorando a qualidade aqui desse rifle de carga pro Léo Eda usar. Ele vai dropar essa Charger Circle, que é tipo uma pistola de carga, pra usar esse rifle aqui, que é bem melhor, velho. Vai faltar só uma arma melee, melhor do que essa faca de quitina excelente, que por enquanto é até boa, 13 e 21% aqui. Opa, pera aí. Gênesis da Ebre terminaram de regenerar, beleza. Deixa eu já inserir ela aqui. Vamos do Tony também. Vamos trair aqui genes da Tony e genes da Everett. Eu também não tirei ainda das abelhas, mas eu quero fazer. E outra coisa que aconteceu foi que a Ferni cresceu. No momento de crescimento, ela se tornou uma criança. Ferni aqui. Que é o personagem do Leonardo Silva, só que é feminino. Ele pediu pra botar o nome de Ferni. Tá aí. Híbrido, eficiência metabólica mais 2, dá pra trabalhar depois. Tem um pouco sono, o que é bom. Foi filho da Antônia. A mãe é Antônia. Ah, a Antônia parasitou e pegou. Oxe, o triste é que tá com ideologia diferente, hein, velho. Eu vou ter que converter de alguma forma. Não sei como eu vou fazer isso. Pô, essa ideologia diferente aí ficou estranho, hein. Vou ter que prender. Mas só quando ficar adulto eu vou fazer isso. E agora vamos lá. Escolher as coisas. Permanecer nativa. Na verdade não tem que escolher nada. Porque ela se tornou criança agora. Só tá andando. Com 3 anos. Aniversário hoje. Beleza. Já vou armar ela. Ela tem o corpo a corpo 4. Dá pra pegar alguma coisa aqui. Cadê o JRM? Eu acho que... Ah, eu tenho um lança aqui. Eu tenho muita coisa. Até uma... lâmina ácida. Então pega aí, Ferni. Pega essa lâmina ácida. Ela não é boa de tiro. Mas... pode ter pelo menos a lâmina ácida, né, velho? E aí já compensa também. Eu não sei se ela tem presas ácidas. Venenosas, quer dizer. Parece que não tem presas venenosas. É híbrido. Ela foi um parasita. Isso eu lembro. Porque a formiga quimera que a gente tem agora... agora eu não lembro quem ela parasitou, velho. Eu posso... parece que foi uma abelha. Tá com coisa de abelha, então foi uma formiga que parasitou uma abelha. Inclusive, eu já terminei aqui o xeno germinador, velho. Tá aqui o de farm. Eu vou implantar rapidão na Gale. Vai lá. E eu vou fazer novamente outro de farm. Porque tudo isso aqui vai ser usado nas abelhas que eu tenho aqui. Eu não quero que elas se revoltem. Elas vão ser barriga de aluguel. E além disso, vai produzir gelatina. Então é por isso que é farm. Farm de bebês e farm de gelatina. Opa, saudável nasceu em tanque. O nome do bebê é saudável. O bebê é saudável, tá. Bebê Akangata. Tá aqui, nasceu. Feminino, o que combinou perfeitamente. Porque a próxima pessoa da lista é... com licença? Aqui. First name, Gilce. Muito obrigado por apoiar o canal. Tá aí. Gilce, vou botar o sugerido aqui, o Ludo. Porque é filha do abelhudo. E também não só filha do abelhudo, aqui ó, pai abelhudo, mas a mãe é a Tony, que é o predador. Não, não é o predador, é o vampiro que tá lá embaixo. Essa bebê aqui é roubada, hein, velho. É ela que tem a juventude eterna. Ela vai crescer até os 18 anos e quando completar 18, para de crescer. E também ela tem um implantador de genes. Ela pode injetar os genes dela. Eu não sei se eu botar xenogênese, se injeto xenogênese também, mas seria da hora. E é como se fosse um vampiro. Tá com sangue de inseto já. Tá com aparência de ansiedade já, o que vai poder se relacionar de boa com os outros, sem debuff. E já tem recuperação super rápida de feridas. O problema é que ela tem sensibilidade a ultravioleta. Ficar no sol é ruim. Tem a pele frágil, é ruim também. Eu vou ter que fazer uma zona aqui pra eu colocar óvulos, velho. Pra ser mais fácil eu encontrar as paradas. Então deixa eu proibir tudo aqui, bota crítico. Aqui vai ser embrião. Vai ser óvulo. E aí vai ser mais fácil de encontrar. Tudo isso aqui vai ser... maternidade. A nossa maternidade só tem 2 tanques de crescimento. Por enquanto, mas eu vou fazer mais. Calma lá, né, velho. Calma lá, por enquanto é isso aí, porque é o jeito. E o pessoal faz meditação em torno desses embriões aí. E vamos fazer a implantação do xenogerminador de farm na Gale aqui. E ela vai poder servir de barriga de aluguel. Eu tenho que arranjar até mais óvulos. Eu posso não tirar somente da Everett e da Chessy e da Tony. Eu posso tirar de mais pessoas. Tá aí. Gale tá vermelha, faz parte do xenótipo aqui, só pra diferenciar, olho laranja, e é de farm. Vai produzir geleia e vai servir de barriga de aluguel, comendo pouco, envelhecendo também lentamente e não vai se revoltar, vai ter a calma mortal. Vou fazer mais desse xenótipo de farm
Inclusive, Supolo, você tá com umas armaduras legais. Eu vou pedir pra você perder essas roupas aí. Vou retirar suas roupas. Vai ficar sem roupa. Não precisa, não precisa. Ninguém precisa de roupa aqui, velho. Inclusive você também. Tira a roupa de todo mundo aqui. É isso aí. Eu tive 3 óvulos e os 3 eu fertilizei. Um foi da Xessi. Tá aqui, óvulo extraído. Ela tá grávida. O pai foi o Leo Eda, foi ele que fertilizou o óvulo. Então eu coloquei já nela. Ela tá servindo de barriga de aluguel. Porque eu não tinha tanque de crescimento. Tô começando a lembrar. A Everett, eu tirei e é esse aqui. O Rino fertilizou. E o Abelhudo fertilizou o da Tony, que foi... Cadê? Cadê o bebê que nasceu aqui agora? Foi a Gilce, que tá em algum lugar aí. Cadê? Ludo. Tá escrito como Ludo, velho. Mas vamos botar no nickname aqui. Gilce. O Ludo é o sobrenome. Tá lá. Então, os 3 deram certo. Tem que esperar passar o cooldown pra eu extrair novamente. Até porque o resto aqui não tem como fazer isso. E também tem o parasita pra nascer, 85%. Mas vamos fazer isso aí no próximo episódio, porque eu tô suando feito porco aqui, 33,3 graus. E olha que lá fora tá 37. Até o próximo vídeo e valeu. Deixa o like e apoia o canal.